Now let me go back to work, ok? See ya, bye. Hello, people from YouTube. Welcome to one more Uncle Beto's English tips. Uncle Beto sou eu. <laughs> Estou aqui para ajudar vocês. Bom, meus queridos, hoje eu vim para dar uma dica bem rapidinho aqui para falar sobre o verbo to speak, que é o verbo falar. É, eu vou dar uma dica para vocês: não usem o verbo speak. Pronto, acabou. Essa é a dica mais rápida do mundo, né? porque a gente associa muito o verbo falar a speak. Né? E não é sempre que o gringo usa. O verbo, o verbo falar na boca do gringo, mesmo, conversar, bater papo, é talk. Sabe? Uh, talk to me. Fala comigo aí. Hey. Talk to me. I was talking to my friends in the bar. Eu estava falando com meus amigos no bar. I was talking. Né? Susan talks too much. A Susan fala muito. Susan talks. Deixa o speak só para quando for speak a language, certo? Speak English, speak French. Deixa só para esse caso. Quando for falar um, um idioma, os outros falar, conversar, bater papo, usa tudo o talk. E daí naquela expressão que eu gosto muito que é speak up. Né? Fala mais alto, speak up. Não tem nada de speak louder, speak more louder, não tem nada disso. A expressão é speak up, fala mais alto aí, meu querido. E se o cara tá falando muito, muito, muito alto, você fala speak down, fala mais baixo aí, pô. Speak down. É o único caso que vale a pena usar o speak. Quando se referir ao idioma, qualquer idioma, e nessa expressão fale mais alto, fale mais baixo. O resto, usa tudo toque. Oh, essa dica aqui é bem simples, é, vale a pena pensar nisso aqui, porque a gente que é brasileiro quer colocar o verbo falar tudo quanto é speak. Né? Tudo quanto é speak, tudo quanto é frase, coloca speak. Tudo quanto é verbo falar, coloca speak. Cuidado, esquece o speak, deixa ele de lado, usa só nesse caso que eu falei para vocês e use sempre o verbo talk, que é o verbo conversar, bater papo, falar, abre a boca. Beleza, meus queridos? Tá aqui uma dicasinha relâmpago para vocês, só para vocês incorporarem essa pequena informação no conhecimento prévio que você tem de inglês. Aí dá aquela melhoradinha no inglês, dá aquele upgrade, tira uma dúvida que vocês possam ter, uma dúvida a menos para vocês se preocuparem e continuar nessa caminhada para vocês alcançarem a fluência da língua inglesa de falar inglês, talking in English, não speaking English. Talking um beijo para vocês, a gente se vê numa dica futura logo logo aí. Eu não vejo a hora de voltar aqui. Bye.